Olá pessoal, boa tarde. Aqui estou no finalzinho da tarde, aqui no Recanto Sertanejo Icia. E hoje eu quero registrar algo aqui, né? Antes estamos no inverno, já plantamos algumas coisas, né? Temos um pouco de feijão, aipim, tem milho, a mandioca, a ovelha escapuliu, entrou, comeu ali tudo, ó, tá vendo? Mas é assim mesmo, a gente que mora na roça é assim mesmo. E de tudo a gente planta um pouquinho. Tem um pouco de barulho de animais, mas é assim. Aí vou aproveitar e mostrar aqui algo que eu vim mostrar. Não foi nem a roça, né? Então eu vim mostrar mais alguma coisa aqui. Tá bom? Vamos aqui que eu quero mostrar alguma coisa. Pode dar sombra, né? Hoje a tarde tá maravilhosa. Hoje nós estamos quase na véspera do São João aqui pra gente. Aqui é muito comemorado, dá bastante gente. Só que as festas acontecem mais antes. Mas que amanhã tem festa. Hoje não vou em festa assim, mas eu acho que tem festas, né? Faleceu um rapaz daqui também, aqui na comunidade, eu acho que não vai ter. Por esse motivo. Então eu vim mostrar para vocês hoje, é um vídeo curto. Mas eu quis registrar aqui, né? Que é meu pé de planta, minha planta São Miguel. O pessoal chama São Miguel, viuvinha, mas eu acho linda. Eu ando louquinha para conseguir a branca. Eu consegui essa. Olha que detalhe lindo da flor, né? É porque já tá nublando. E o pé de manga aqui na frente está fazendo sombra. Ela já floriu bastante esse ano. Eu cortei aqui, cortei em outro lugar aqui que era para fazer muda, não consegui segurar a muda, né? E ela tá com quantos cachos de flores? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Dois já secaram, né? Ia ser oito. Então tá aqui meu pé de flor de São Miguel, que é uma planta que eu acho linda. Que algumas pessoas já sabem que eu gosto dessa tonalidade, né? Eu amo essa tonalidade. Esse aqui tá novinho. E eu gosto desse detalhe, né? Que é duas flores em uma. É perfeita. Eu já fiz um vídeo aqui no meu canal dessa planta. Acho que eu tenho um filmado e não postei. Perdi aí no seu tá. Mas está aqui minha planta linda. Agradeço você que está sempre aqui, deixando seu like, seu comentário. Né? Que é inscrita no meu canal, meu muito obrigado. Então quero desejar para vocês felizes festas, né? Que todas as comunidades, quem mora em áreas rurais, gosta de comemorar, né? O São João. Então aqui é a flor de São Miguel. Apesar que as flores de São João tá florida por ali por baixo, mas em outro momento, quem sabe eu mostro. Mas aqui é a flor de São Miguel. Eu vim registrar aqui e mostrar para vocês que é uma planta linda, tá bom? Feliz festa para você que faz festa, para você que não faz. Aproveite as festas, são festas boas, rústicas, né? É umas festas maravilhosas, né? Que temos de tudo um pouco para quem mora na zona rural, na roça. Mesmo quem mora na cidade também gosta de fazer um licor, um quentão, um bolo. É tempo de guloseimas, né? De um milho, uma pamonha, uma canjica. Isso é muito bom aproveitar com a família. Está todo junto. Aproveitando esses dias aí, que são 3 dias, né? Sábado, domingo e segunda. Então aproveite bem. Não passe do limite. A gente gosta de experimentar as guloseimas, as bebidas. Mas não podemos passar do limite. Saber fazer a festa juntamente com a família. Mas não passar do limite, tá? Que Deus lhe abençoe. E boas festas. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.